Tu acredita, minha vizinha, que não vai ter gente dizendo que eu tô com interesse? Só porque eu tô dando sorvete na tua boca e balançando tu na rede? Eu acredito, viu? Mas não Não. é interesse, não. É não, É não. o povo fala demais. Isso é tudo é inveja. Né? Tá bom, sorvete? Tá gelado. Tá. Eu nunca vi sorvete quente. Ah, se eu ligo, pô, pode pensar que é interesse. Eu não tô com interesse, não? Viu? Tu sabia que a rede ela balança mais quando nós fechar as portas tudinho, nós fechar as portas, a janela, sabia? Aí ela balança mais. Balança. É, e balança mais com eu e tu aí dentro. Né? Ah, pois nós vai ter que cuidar, porque o coisa tá chegando. Coisa tá chegando, né? Eu sabia que tu gostava de sofrer. Vou balançar mais um pouquinho. Dorme, neném. Pega mais um pouquinho. Coisa boa, o cara balançar a vizinha na rede, ainda mais com o meu sorvete do coisa. E o povo ainda diz que é interesse. O povo sabe nada, não. Isso é por inveja. É inveja. Ai. Menina. Dorme, neném, que a cuca vai pegar.